Pessoal, então, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer esse jogo americano, tá? O acabamento dele é feito com viés, ele é super fácil de fazer e fica muito bonito, olha só. E é isso, vamos lá? Então, para fazer esse nosso jogo americano, a gente vai precisar somente do tecido ou do plástico, no caso eu vou usar esse plástico aqui, que é decorado, tá? Vamos precisar do viés, eu vou usar o viés de gorgurão. Eu acho mais bonito ele para fazer o acabamento. Tem aquele outro viés de algodão também, mas para o acabamento do jogo americano, eu acho esse gorgurão de gorgurão mais bonito, tá? Fica mais delicado, fica mais bem feito, mas dá pra você usar o outro também. Esse aqui eu comprei pela internet, tá? E vamos precisar de um jogo americano. Você vai pegar qualquer um que você tenha, que você goste do formato, tá? Pra você usar como molde e cortar, perdão, e cortar o tecido ou o plástico que você vai, utilizar. Você vai colocar aqui o jogo americano bem certinho em cima do tecido do plástico, né? Vai bem retinho, ele tem que ficar retinho, principalmente se for estampado. E aí você vai riscar e depois vai cortar, tá? Eu gosto muito de cortar com estilete, mas dá pra cortar com a tesoura também, tá? Então eu vou fazer isso agora. Olha só, cortei, tá vendo aqui? Pelo aquele que eu já tinha, né? Utilizei ele pra fazer como molde. Aí eu trouxe ele pra cá e o meu viés, tá? Já trouxe aqui na máquina pra mostrar pra vocês aqui na máquina pra entenderem melhor. Então, vou aproximar aqui. E aí, o que que eu vou fazer? Vou começar aqui pelo meio dele, tá? Ó, vou começar aqui pelo meio. Vou pegar aqui o meu viés, tá? Ó, eu vou colocar bem aqui no meio dele. Vou dobrar ele no meio e vou costurar, tá? Aqui como é plástico, facilita bastante que a gente vê se tá certinho ou não. Dobra aqui no meio e vou costurar em volta de todo ele, tá? Até chegar novamente aqui. Prontinho, ó. Quando chegar aqui pertinho do final, o que que a gente vai fazer? Vou cortar um pouquinho maior aqui, ó, tá? Vou dobrar essa partezinha aqui pra dentro, pra dar o acabamento. Vou colocar aqui, ó. E vou costurar até aqui no finalzinho. Dou o retrocesso, tá? E aí tá prontinho. O único cuidado que você tem que ter aqui é aqui nessa partezinha pra ela não ficar saindo pra fora, nem de um lado nem do outro, tá? Pra ficar com um acabamento bem legal. Vem até aqui, chegou aqui, ó, dá o retrocesso e tá prontinho o nosso jogo americano. É muito fácil de fazer, gente. Fica muito bonito. Eu amei, adorei o resultado. Olha só, já vou mostrar pra vocês. Olha só como ficou. Tá? Prontinho, terminado. Aqui ficou a partezinha da emenda, tá vendo? Nem dá pra ver direito, tá? Pronto. Eu fiz a emenda do outro lado, tá? Ele tem que ficar assim, perfeitinho, bem certinho aqui um com o outro, tá? E aí a costura dele ficou assim, ó, só pra vocês verem, tá? E é isso, tá prontinho.
Eu adorei o resultado. Fiz três, que é só mesmo pro dia a dia, esses aqui, pro café da manhã. Então, só preciso de três mesmo, tá? Olha só. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clica lá em gostei, compartilha o vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, clica lá no sininho das notificações para receber todos os meus vídeos e até os próximos vídeos.